primeira aula, pessoal, avaliação. É isso aí, segue o vídeo. Então, pessoal, cheguei aqui no Dr. Rafael e estou explicando para ele o meu caso, como vocês já sabem. Doutor, eu fiz o seu fit, a sua bicicleta ficou com a posição bem agressiva, a frente lá embaixo, até porque você, como fisioterapeuta, você já tem uma base de fortalecimento bem grande. E eu não consigo chegar a essa posição. Eu gosto da bike mais agressiva, a frente mais baixa, mas como eu já até mostrei pro pessoal do canal, minha bike ela tem a frente um pouco mais alta e tal, mais timuzão, vamos dizer assim, porque eu não consigo chegar a essa posição que me dói as costas, me dá a lombar. O que você indicaria pra gente fazer nesse caso? Tem alguma avaliação e tal, pra gente saber o meu ponto de... Claro, na verdade a gente teria que ter avaliado de uma maneira mais integral. Não só com relação ao ciclismo, que provavelmente se você está tendo dor ao pedalar, em algum outro momento do dia você também tem dor, né? Então a gente identifica e norteia mobilidade, flexibilidade e força. Identificando esses parâmetros, a gente consegue estabelecer um plano de tratamento e de treinamento para você posteriormente. Então a gente vai fazer uma avaliação e após a avaliação você vai ver mais ou menos o que falta basicamente no meu... A gente testa você, faz uma análise cinética de pontos anatômicos, força, estabilidade e velocidade. Então vamos lá para a parte da avaliação. É isso aí. Então, doutor, depois dessa avaliação, eu já fiz trabalho com você de manipulação e tal, que em matéria de costas, coluna, eu sou bem zicado. Qual que é a sua feedback? Na verdade, assim, o que a gente encontrou na tua avaliação foi muitas assimetrias, tá? Em questão de propriocepção, ou seja, equilíbrio corporal direita e esquerda. Encurtamentos, cadeia posterior bem severos, que te deixam com uma postura fragilizada para pedalar. Você vai render menos do que a potência que você tem, tá? E o ponto fundamental do teu projeto, na verdade, dessa nossa jornada aí, será o fortalecimento do teu tronco, do teu core, a tua região lombo-pélvica e de quadris. Você está muito fragilizado, você tem instabilidade. Então você não consegue ter uma base firme para produzir potência. Então você trabalha de maneira inadequada as suas costas. Aí gera a tua dor e você não consegue ter uma amplitude para ter uma postura mais racing na tua bike. Entendi. E qual que são os trabalhos que a gente faz para resolver isso? Vai ter uns exercícios? Sim, a gente vai montar um set list de exercícios divididos semanalmente e depois periodizados, né? A gente vai estar incrementando isso semanalmente para tentar partir da premissa que o teu tronco será o foco. A gente vai primeiro fortalecer o teu tronco e depois as extremidades. Entendi. Todos executados de maneira limpa, eficiente e em boa postura, que é isso que está faltando. Na sua opinião, após a gente fazendo esse trabalho, além de eu conseguir essa posição mais agressiva, isso eu acho que todo mundo aí também quer saber, eu vou conseguir um pouco mais de potência na bike, ou seja, mais rendimento? Sim, isso é um programa a longo prazo. Claro. Né?
a questão, a gente vai trabalhar com várias potências físicas e capacidades, né? Seja velocidade, agilidade, resistência. Então, estimulando isso em todas as suas sessões de treinamento, é notório que você vai ter um incremento de potência. Pessoal, esse foi o vídeo de hoje. O doutor passou feedback, a gente vai começar esse trabalho aí. Vamos continuar nessa saga da coluna dor na lombar aí. E espero que vocês gostem dessa série. Qualquer dúvida, pode deixar aqui nos comentários. Vou deixar o e-mail do doutor também, se alguém tiver alguma dúvida. A gente pode também fazer um questionário de perguntas para passar para ele e a gente responder aqui no canal. É isso aí, espero que vocês tenham gostado. Valeu, falou!